Buenas galera, sou Deunir do canal O Morceguinho. Sejam todos bem-vindos a mais uma aventura. E não esqueçam de usar o dedola para deixar o seu mega like, seu comentário e o seu inscrito a você que está chegando agora no canal. E agora vamos ao vídeo do momento. Então aqui, uma casinha abandonada. Conversei com o irmão do dono, nem perguntei ali quanto tempo está no abandono, mas acho que deve ter uns 7, 8 anos já. É porque o mato ali está já tomando conta. Aí, seu Luiz, seu Luiz Antônio de Palmas, quer comprar uma casinha, aproveita. Aqui a parte do porão. Lugar bacana esta casa aqui. Olha o alvoredo que tem aí. Muita sombra boa para o verão. É, mas o mato toma conta. Vamos dar uma olhada mais na frente. Aqui eu acho que é uma tora de eucalipto, tá ali no meio da capoeira. Ficou até um freezer ali abandonado. Certamente que não funciona mais. Show de bola o lugarzinho. Muito bacana. Tá meio escurinho que o sol nem nasceu ainda. Aqui um forno, nunca vi um tipo de forno assim, ó. Ó, boa ideia quem inventou isso aí, colocar um tonel na entrada e uma grelha ali, uma grade, ficou bem bacana, ficou show de bola mesmo. Tem mais um galpão ali no fundo. Muita coisa meio antiga. Nossa, aqui era um galpão. Galpão grande. Bastante brinquedo já desativado. Essas bicicletas, quando saiu as primeiras, o pessoal comprava muito. Moenda. Vamos ver se tem como passar pro outro lado aí. É, lugar, olha que forno bacana aí também. E não é difícil ter um fogão, um chapa, não é difícil fazer um assim. Gostei de ver tipo de fogão.
Até numa época que eu tava no meio da mata plantando eucalipto, aí eu fiz um quase parecido com esse. TV, certamente já não funciona mais. Hoje em dia só tenho a TV. Eu acho que é a LED ou a Smart. É, mas o mato ali tá avançado. Saímos. Um enorme galpão, hein? Até um Fusca tem aí. Ali um Fuscão. E uma gaiola, acho que era de coelho. Bacana esse fuca ali, ó. Pra dar uma reformada. Um fuca muito bonito. Até a cor, ó. A cor azul. Azul meio esverdeado. O barril do Chaves. E aqui nos fundos dá essa mato. É, mas essas folhas aí, o brasilito tá se esgualopando. Começa a quebrar, ó, uma folha, aí começa a apodrecer. As máquinas antigas de debulhar milho. Esse motor aqui já foi. Enferrujou tudo. As bananeiras. Elas continuam crescendo. Aqui tem uma parte do galpão também, até ele cedeu, ó. Ficou torto, caiu. Aí a estralha ficou ali, ó. Amontoado. É, tem muita coisa antiga já. Tudo já não funciona mais. Que mais? Tá máquina de lavar roupa. Andado em 2011, talvez foi nessa época que já desativaram. Achei muito bonito esse lugar aí. Ó, um abacateiro aí. Nossa, que lugar bacana. Bacana por causa que tá em meio à natureza. Aqui era os banheiros. Quando tá em meio à natureza, que fica muito bonito. Pega sombra pro verão. Pena tá desativado isso. Então é isso aí, galera. Muito bonito o lugar. Pena que tá
aos poucos vai caindo. Aqui também tem uma parte da casa, ó, dá para ver o soalho aí. Ele já caiu. Vou mostrar um pouquinho da frente e a gente vai finalizando. Então é isso aí, galera. O sol ainda nem nasceu. Pode ver que está escuro ainda. Parece que é noite, mas é de manhã cedo agora ainda. Então é isso aí, galera. Se gostaram, pode deixar seu like, seus comentários. Pode deixar seu inscrito, você que está chegando agora no canal. E voltaremos na próxima aventura. Até mais.